Uma diferente hoje, estamos fazendo um levantamento aí com a turma para um passeio que vai ter daqui uns dias. Choveu bastante sexta-feira, tá bem legal. Uma trilhinha moderada, mas bem bacana, bem bacana. Espero que vocês curtam, solta o vídeo. Isso. Bem assim. Isso. Sobe reto agora. Vem, motorista. Opa. Não vai dar, vai cair a frente. Pode alinhar. Pode vir que passa. Boa. Pode alinhar. Beleza. Devagarzinho agora, Yuri. Devagarzinho assim. Desse jeito. Passageiro. Não deu, ó. Vem devagarzinho, show de bola.
Aí galera, tivemos um imprevistinho aqui, vazou o fluido de freio, estourou a pinça ali, já isolamos aqui, ó, amassamos o bichão e vamos tocar, freio 3 rodas. Faltou perna. Muito pouco o banco, cara. Ha ha ha!
Vem devagarzinho. Pode endireitar. Aí. Pode vir, o pneu vai passar em cima. Voltou nosso probleminha de freio. Vai virando, vai virando. Vai lá, vai lá. Pode deixar ali dentro do trilho. Isso. Corta um pouquinho pra lá. Tá bonito. Agora vai voltando. Estamos no guincho. Tivemos um imprevistinho aí, galera. Quebramos uma homocinética do tralão. Dá o controle aí, eu vou puxar lá longe já. É, galera, um imprevistinho aqui no final. Quebramos uma homocinética do tralão ali, agora vamos ter que sair meio no cabo. A galera já foi. Ficamos sozinhos aqui por último e... dá-lhe guincho.